Noites, que tal? Como estades, galusos e galusas? Que duas, YouTube, bla bla bla. Ai, aquí estamos, unha semana máis co apuntamento lusófono. Oxe, que sí que temos o noso Rodrigo. E estou super feliz por eso, pero tamén estou moi feliz porque, ademais de todas as cousas que teremos neste programa, temos unha estrela mundial da primeira canción das elixidas, das finalistas do concurso dunha canción pastel. Así que, bueno, é que estou tan contenta porque quedou tan chula. E ten videoclip, bueno, que maravilla, vou chorar. En fin, vou dar xa paso ao Rodrigo, que fai dúas semanas que non nos vemos. Opa, Rodrigo. Opa, Esther! Opa. Que saudade! Estás boazinha? Oh, Rodrigo, botei-te muito no meu! Estás boinha, estás riquinha. Oh, agora sim, pero a semana passada não estava. Opa, é verdade. Não estava porque estava a gravar a novela. Estávamos a gravar as cenas de Natal na aldeia. E aconteceu, tu não estás bem a ver. Mano, vamos espera. Ter que regravar tudo. Aliás, que gravar, bom. Porque não chegámos a gravar nada. Porque foi o primeiro dia daquele temporal monstruoso que a vocês também vos está a afetar, que eu já vi imagens da Galiza, que tens tudo debaixo d'água, não é? Cá também só se anda de barco em Portugal. Como? Só barco, só andamos de barco. Ah, vale. Um barco? Sim, como é que tu chamas a um barco? Barco. Ah, pronto. Barco, moto d'água, canoa. Se é moto d'água, então guai. É, a moto d'água é muito giro. E então, nós fomos gravar o Madeiro, que é o quê? É uma torre de madeira, que se costuma fazer em vários sítios de Portugal, que se queima, faz uma chama muito grande, e depois, ao fim da noite, está toda a aldeia à volta da fogueira a conversar, a beber vinho, a comer as comidas típicas e a fazer festa. Sim. Só que o que é que acontece? Apareceu temporal. Claro, choveu, apagou o lume, é tudo. Choveu muito e estava muito vento. Nós ainda tentámos, eu até tenho imagens disso, nós ainda tentámos pegar fogo. No início não pegava porque a madeira estava toda molhada. Eu vi um story no que alguém do equipo te dizia não sei o que, Paganelli. Em plan, guarda-te da chuva. Guarda-te, já. Guarda-te, Paganelli. Estava a chover imenso. Deixa ver, olha aqui, estás a ver? Isto é a fogueira. Sim, eu subi. Enorme. Sim. Só que estava a chover muito, portanto aquilo não estava a pegar. E quando pegou começou muito vento. E então havia labaredas por todo o lado, chamas por todo o lado. Mas podíamos cambiar o guião. Era, podíamos. Inventar tudo. Mas olha, foi uma grande aventura. Foi uma grande aventura. E portanto não gravámos. Vamos gravar segunda. Agora no lunes. Ah, lunes. Vamos voltar. Lunes. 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 E vamos tentar voltar a gravar aquilo. E bueno, tu, como é que foi a tua semana? A ver se desta vez tedes mais sorte. Pois a minha, pois estupenda, porque estou moi contenta por o que xa dixe ao principio, que en nada, desta vez non imos esperar ao final para estrear nada. Imos estrear en 5 minutos a canción que temos que estrear. Foi com quem? Foi com quem? Com os seus artistas. Pois com os Kinkies. Sim, todos vão entrar. Em 5 minutos, vemos o videoclipe e falamos com os artistas da canção. Ok, ok. Olha, eu tenho uma sugestão. Depois de vermos a música. Dime, sim, que? É que estou lendo que tenho que também contar outra notícia. Pero dime primeiro. Ok, dime okay. Primeiro. Relembrarmos os momentos mais felizes e incríveis deste ano, porque hoje é o último episódio, não é? Bueno, não queria dizer para que não se chafara esta magia de estar felizes, porque claro, estou feliz, pero ao mesmo tempo é o último de 2022, que no 2023 volvemos a nos ver, pero jopetas. Portanto, pero, vou querer relembrar momentos bonitos. Vale. Pode ser? Vale. Olha, pode e outra ser. Coisa, tu já viste a ver. Que nós somos tão que irmãos, sim! Tão irmãos, ah, não, tão irmãos. Que ah, não, não sei. Eu não sei o que é que tu vais dizer, eu sei o que é que eu vou dizer. A ver, dime. Tu vais falar da música. Sim. Ah, então pera, antes da música, para reforçar ainda mais a música que está a ser uma campeã. Somos tão irmãos, mas tão irmãos,
que perdemos o Mundial contra a Mini contra Marrocos. Sim, deixa falarmos depois, se te parece. Está bem, tá bem. Pode ser. Comentamos. Olha, aí e a música? Jogada. Super chulo, eu posso pôr no Instagram a música nos Instas. Sim, a ver, vamos por partes, que senão vamos nos confundir. Por uma parte está que hoje estreamos uma canção das finalistas do concurso. E por outra parte está que se nos juntou todo, que por fim temos a nossa canção a do apuntamento nos álbuns no Spotify! Sim. Por fim a podemos pôr nos stories, é todo, é ele escutado no coche, é berrar, é berrar, todo. Já tá na minha lista, a lista de Rodrigues. Na minha também. Ponho-me tão contenta quando escuto no coche, ou seja, é escutar o acordeão e eu... Ou seja, é que me faz feliz. É um orgulho mesmo. E está a ter sucesso ou não? Como é que está a ser? Pois claro que sim, que está, homem, claro. Esther Esteves. Foi tão giro. Foi tão giro. Se falamos dos melhores momentos de 2022, este foi um deles, é? Sem dúvida. É a tua primeira música no Spotify, tua Esther. Sim, é a tua também, não? Óbvio. É que sabes o quê? Resulta que para subir isto, claro, subiu-se na Cândida de Cerro do Vegano no Spotify. Pero o poñero que canta, creou-se nos un perfil de cantante, a ti e a mim. Assim, agora tem um perfil de cantante? Sim, tio, sim que tem. Jura? Ai, não acredito. Que sim. Vou ver agora, se é verdade. Agora se te buscam no meu Spotify apareces. Não pode ser. Jura? Juro. Eu não sabia. Porque ao pôr Rodrigo, claro, apareces como artista. Estar este vez a Rodrigo Paganelli. Com Digo Chueu e a Certo Vigá, grandes artistas. Artista, Rodrigo Paganelli. Artista! Não pode ser. Vou seguir. Estou a seguir. Vai seguir o quê? A seguir, tens de pôr follow a seguir. Ah, não, pero espera, a ver o que estás mirando, a ver se isso é uma conta falsa. Acho que não. Quando buscas, espera, Cerro de Tubeira. É, aí está. Está aqui, aparecem falsos. Então, falsos amigos. Uau. Isto é super, super chulo. É dizer, tens aí o nome. E yeah. Esther. Bueno, não sei como se faz, mas eu sei que isso... Também te vou seguir a ti. Pronto, pero... já te segui. Olha, a Esther é bem mais velha. Eu não sei onde se pode ler. Para! Chamem alguém da TVG para ir ajudar a Esther, por favor. Não, é que técnico, não sei que está... Técnico chamado ao departamento da Esther. Esther artista, aí estamos! Aí olé. Estamos! Claro, aparece em Cerro de Tubeira, apontamento lusófono. Olé. Que maravilha! É que pensei que igual te aparecer algum perfil falso ou algo. Bueno, quitamos a canção, que não... Este passo da música no Spotify deve ter sido o maior passo de carreira que eu tive este ano. Não. De aqui a disco de ouro, Rodrigo. O melhor foi o Mestre Mateu. Mas a seguir ao Mestre Mateu, sem dúvida, o Spotify. E está a ser... Nós está vamos, muita fruta este 2022, é. Vamos conquistar o mundo, Esther. Que forte. Bora, que já estou sudando. Olha, eu estou muito curioso para ver as músicas para a Esther. Ora, as músicas para a Esther. Olha, tu cantas, nesta ou não? Pô, claro, canto todas, Rodrigo, eu sou artista. Mas cantas muito ou cantas pouco? A ver, os protagonistas sempre vão ser os finalistas, pero eu apareço de alguma maneira. A ver, vamos ver aí que me ponham. Olha, Esther, tus vídeos me han ajudado muito a aprender gallego. Tenho apenas um ano em Galicia e graças a ti me has ajudado em classes. Oh... Moitas grazas, sempre me encanta, o sea, encantame que sempre me escribades estas cousas e eu pues, super agradecida e contenta por poder axudarvos. Un beixiño para Steve Bosmint. Coisas do mesmo idioma, mas con significados diferentes. Chulo no Brasil é algo indigno ou groseiro. Obviamente que não é do que se trata a música dos amigos.
Cá também, chulo é o quem manda num grupo de prostitutas. Sim, é sim, o chulo. Sim. Aí sim, também, sim. Não. Ah, sim. Mas tu dizes que é de chulo quando é giro, ou não? Pero que são coisas diferentes. Uma coisa é o adjetivo e outra coisa é o substantivo. Ah, então... É um substantivo. Se um chulo for chulo, dizes o quê? É um chulo. O nosso programa é chulo. Não, porque mas é um adjetivo. Pero a pessoa, um chulo das prostitutas, isso creio que é um substantivo. Ou não, não sei. Isso é um substantivo. E se for, imagina, um chulo das prostitutas que é muito fixe, que é muito chulo. Dizes que é um chulo chulo? Sim, pero isso é muito raro. É melhor não dizê-lo. Bueno, enfim. Ah, veña, que dixen que não íamos enganchar. A semana passada que não estavas, empecé com as canetas, vamos, ao segundo. Porque não te tinha tido liante. Olha, mas sei que tiveste... Outra vez a enganchar. Tiveste convidados que tinham a minha língua, mais ou menos, não sim, era? Sim, logo falámos disso, porque agora temos que ir já com o que toca. Então, toca. Como eu dizia, já começámos a xira do Digo Chueu. Hoje temos a estreia da primeira canção do concurso Uma Canção para Esther, que neste caso, pois, começámos pelos King Kids. Así que, pois, antes de nada, ímolo saudar e logo, pois, vemos o videoclip. Olá! Que tal? Como estades? Quanto tempo é? Esther, falta a camiseta. Oh, Esther! Estás a falhar. Ai, Jesus. Pero tenho uma coisa. Tenho uma coisa, espera. Espera, é? Venho num minuto. Não sei. Olha, Esther, o que é que a Esther vai buscar? Rodrigo. Olá, estão boas? Para ti também se manda uma camisola. Espera, não tenho camisola. Vou mandar também uma camisola vossa. Sim. Aqui estás a cheia, está de camisa. Quero tenho isto. Olê! Oh! Mulher! Ope, que falho, esqueci-me totalmente da camiseta. Bueno, vou-me poñer isto, a ver. Põe. Isso bueno, é para a festa privada dos 15. Para sim, a festa de fim de ano. É o passe VIP. Bueno, como estades? Não estades ao completo? Não. Oh, bueno, então. Não passa nada. Estades uma boa parte. É que faltam os dois integrantes. Candela, que está estudando, que tem exame amanhã. Ai, pois um beijinho é ânimo para ela. Sí, complicada. Lolo e Mateo, que está entrenando aí em fútbol, que tem derby esta semana. Muito bem. Pois é, eu fui ver o perfil dos King Kids, de cada um deles, que apareceu numa foto que meteram e tagaram alguns. E temos jogadores da bola lá, jogadores de futebol. Jogam. E são bons? Os King Kids são bons em todo, Rodrigo. Ainda não te quedou claro. Dá-lhes ao futebol, dá-lhes à música, dá-lhes a tudo. São um pacote completo. É, efetivamente. Olha, como é que foi estar com a Esther a gravar o videoclipe e assim? A Esther é muito chata? Ou não? Ou é fixe? Ou é chula? Muito guay estar com ela. Nos vídeos, assim, nos diretos, assim, agora, quando chegaches, eram muito altas. Salim do coche, como quando salen mítica escena de que salen payasos dun coche super pequeniño, eu sacando así as pernas, xigante. No, é broma. Pero sí que lles parecen alta. Mas correu bem? Foi giro? Foi moi guai, sí. Cabe destacar un pequeno percance que tardamos 400.000 horas en facer o percorrido de donde eles viven a Vigo, que eso non levaría nada, pois había un tráfico increíble. Por causa das luces, creo eu. As luces de Nadal. Non sei por causa de que, pero bueno. Porque era festivo en Portugal, entón, as luces e todo iso, había un tráfico. Então foi o quê? Foi quinta? Foi quinta-feira? Fomos ali. Tardamos moito en chegar ao lugar do videoclip por culpa dos portugueses que foron a Vigo. Que festivo era en Portugal o fai dous xoves? O día... É a implantação da República, cinco. Acho eu. Sim. Acho que era a implantação da República. Pois por a vossa culpa, Rodrigo, parecerá-te normal.
Espera aí que eu digo-te já. Se calhar estou errado. Se calhar estou errado. É feriado. Beca-beca. No revés, tenho que estar assim para que se bicha bem. Bueno, enfim. Que muy majos todos. Muy, muy... A gente... Ah, não. Tanto... Ah, sabes porquê que é feriado? Porquê? Ah, eu estava a falar da implantação. Que estupidez. Ai, espero que ninguém me tenha ouvido. Este dia assinala o golpe revolucionário de 1 de dezembro de 1640, que acabou com o domínio da dinastia filipina sobre Portugal, retirando o país do domínio espanhol. E foi, pois tu, portanto, mira, foram escolher o dia que fomos nós com os kinkis. Foi o dia que tirámos os espanhóis de comandarem Portugal. Olha, espero que a minha mãe não esteja a ver isto, senão... com este grande erro no feriado. Bueno, homem, não passa nada, todo mundo se equivoca. Enfim, que quitando esse pequeno atranco que tivemos na carretera, por demais tudo bem. Eu tenho que dizer que os King Kids, que são simpaticíssimos, todos riquiníssimos, e não só eles, sino um equipo que tenho por detrás, que também são todos uns amores, é que nos trataram genial, é que passamos genial. Bueno, que eu vim flotando para Santiago. Olá! Aí está a profe. Pois é, eu tenho uma pergunta sobre isso. A equipa que está por trás e que gera toda esta situação, porque eles acabam por não ser adultos independentes, é família ou são pessoas fora da família? São pessoas da escola, deles de canto? Como é que funciona isso? Sim, que te contestem aí, que já estão... Contem-me lá. Bueno, digamos que son, o sea, estamos na escola, non? E, bueno, en parte da banda son fillos de Lucía, que é a que saudou agora, de Irene tamén, que está ajudándonos sempre aí. Básicamente, logo sí que hai máis persoas detrás, como os profes de guitarra, piano, que sí, claro, ajudan coas cancións. E logo, bueno, sí que está os productores que, bueno, veñan as bolas, non? Pero non son familiares. Os pais! E os pais tamén, pues, né? Claro. Sí. Todos aquí. Non, a verdade é que vos sodes... Ela! Quantos é que estão aí? São pai uns 50, não? Ai, vá! A verdade é que temos que dizer que vos sodes estupendos tanto a nivel artistas como a nivel persoal, pero que tedes un apoio aí detrás que podedes estar ben contentos, ben orgullosos. Bueno, pois eu creo que podemos xa... ver? Bueno, xa podemos ver, sí. Ai, vos non o vistes? Non o vistes, vale. Nin o Rodrigo tampouco. Non. Pois, só o vim eu. Pois, hai que compartilo. Então así é uma estreia mundial. É uma estreia mundial! Oh. Rodrigo, tate atento que te vai mandar... O sea, está-te em caminho a pulseirita e a camiseta e tudo, vale? Así ai, que... é? Mas para a minha casa? É, sim, sí, sim. Sí. Ai! Sim! Sí. Tem a minha morada e tudo. Opa! É, mandamos o nós, pero bueno. Enfim, imos a lá. Aló, pode ser? Aló? Alá. Aló? Estou nerviosa. Bueno, venga, vamos. Imos onde sea, pero imos todos juntos. Vamos aló. Imos ver o videoclip, como digo, exclusiva, que a canción que ainda non escoltou o Naide. Logo comentámoslo, vale? Ai, não, sem vale. Vamos alá. Digo cho eu que vou cantar, digo cho eu que vou soñar, cunha canción no corazón eu vou falar. O galego soará, en galego pra escoitar, melodías coas palabras, digo cho eu que vou cantar. Aprendendo, eu falo galego como os anjos.
calidade, que, bueno, que ten moita calidade, temas de conexión e tal, iba a trompicóns, o vídeo está ben, o sea, non, que non se usted naide, o vídeo mañá estará en todas as, pues, en todas as nosas redes, en a casa do Google, todo, estará perfectamente, vale? Así que, perdoade os trompicóns, pero está perfecto, eh? Nada, ahora sí, un aplauso! Uau, eu primeiro quero ouvir os King Kids, depois falo eu. Mas primeiro quero ouvir o pois que é que venha, acharam. Que falem eles que são os protagonistas, a ver... não tinham visto que, ainda, como... não é? Portanto, como é que foi o resultado final? O que é que acham? Correu bem? Bueno, não tivemos muito tempo, a verdade, para fazer o todo. Pero já vedes, estamos muito contentos, não? Sim. Não! Sí, a verdade... con usted. E, bueno, xa vedes como quedou. Sí que, aparte de... Bueno, que a min que, evidentemente, sea finalista porque me gustou a canción xa de por sí, pero aparte de gustarme a canción, pois... que modestos. Creo que hai que destacar deles a rapidez que fixeron todo, bueno, aí non que destacar de todos os finalistas, porque sí que é verdade que compoñer unha canción non se fai da noite pa mañá, gravala tampouco, había pouco tempo de nas bases para presentarse e demais, e bueno, chegaron moi, moi boas propostas e moi pouquiño tempo, e iso pois é de aplaudir. O videoclip, pois igual, fostes os primeiros, tocouvos de primeiros, e puidestes con todo, así que pois nada, outro aplauso pois King Kids. Imagina, tudo, foi tudo gravado, a parte visual, a parte de vídeo, foi toda gravada num dia? Não. Vamos explicar as tripas do vídeo. É que resulta... Suponho que poderei contar isto, suponho que não haverá problema. Resulta que são tão maravilhosos, rápidos, artistas e profissionais que nós, nas bases, pedíamos uma canção. Pois os Kinkis mandaram um videoclip. Xa! Xa! Por quê? Por quê? Como, como? Perdão! Mais vale que sobre. Não entendo bem. Mais vale que sobre. Ah, mais vale que sobre, sim, sí, efetivamente. Como é que, pois, como é que é? Mais vale que sobre, que é melhor mandar demais. Ah, mais vale a mais... Cá diz, olha, claro. Mais vale a mais do que a menos. Ah, pois sim. Aí, mais vale que sobre. Boa, boa, boa. Olha, já aprendi uma coisa. Obrigado, Kinky. São muito melhores professores do que a Esther. Aprendo muito mais convosco do que com a Esther. Cara, é que te boto daqui. Aqui também com os Kinkies. pois isto que nós alucinamos quando, aparte de ver uma canção que a todo o equipo nos gostou, quando vimos que tinha videoclip, dixamos, bueno, isto, quando... Como? Como? Quando? Como? Por quê? Entón, alucinamos. Claro, a cousa era que nós, os finalistas, íamos ir gravar un videoclip. Entón, tiña eu que estar con eles en algún momento. Entón, o que fixemos foi ir ao sitio no que se gravou, que é un sitio de Vigo que se chama Gallery Selfie, que ten todos estes decorados tan bonitos. E ali, pois, repetimos algúns planos comigo, outros eu só, e xuntamos co videoclip que xa había. Así que, bueno, eu creo que o mérito, gran parte é deles do videoclip, porque xa o tían feito, o sea, é que é unha cousa. É assim, bueno, que opina, Rodrigo, a ver. Pois, olha, eu escrevi aqui três coisas que uma delas tu já falaste. Bueno, que era... Tu eras chorado. Ok. Ah? Não, eu sou muito atento. A primeira coisa, vou saltar para a segunda porque tu já falaste, que é os decors, os sítios onde estavam a gravar o videoclipe, se eles é que tinham criado, porque os sítios são incríveis, os decors, os locais de gravação são incríveis. Escolheram muito bem. Mas isso já existe ou sim, criaram sim. Eles? Não, existe. É um sítio, é um local em Vigo. Elegiram eles ir ali, é chulíssimo. E ainda quedaram mais cenários por ensinar. Sim, sí, é verdade. Por parte, estamos preparando uma pancholinha nova, assim que... Ah, sim. Eu não deixo cair que
Se queres. Vale, vale. Portanto, a piscina de bolas, o carro, o coche, é tudo lá nesse sítio. É tudo, sim, tudo. Ok, ok. Depois, a primeira coisa que vou dizer agora era a questão da produção. A produção de videoclipe, em termos técnicos e artísticos, está incrível. O guarda-roupa, a make-up, os cabelos, eles estão todos incríveis. Parece que são todos tirados de um... sei lá, de um filme, e são postos lá, tipo Backstreet Boys ou Spice Girls, e juntaram e fizeram isto. Estão incríveis eles, as roupas. São tão profissionais que esta têm estilista, não? Que são tão profissionais que esta têm estilista. A tia Karina, que sempre está aí, ajudando-nos com o estilismo, basicamente, é assim, aí vamos. Pois mandamos-lhe um beijo também. Que muito, tudo vai sumando, tudo vai sumando, e ao final pois, o resultado nota-se. Está incrível. E depois também queria falar da parte de design gráfico, as imagens que são criadas por cima deles. Isso também leva um trabalhão, também não é nada fácil. Portanto, também tem uma pessoa que é esperta em informática ou programação ou whatever, é um designer gráfico que faz aquelas imagens, certo? Sim, claro. É como que eles, o seu videoclipe estava assim feito. Sí, o sea, tuvieron creo que dos personas o una, bueno, no sé, un rapaz que vos estuvo ahí editando o videoclip. Bueno, contádelo vos. Pues, aquí me ayudó uno Samuel, que ya damos hasta aquí las gracias, y bueno, pues la verdad que quedó muy chulo. Pues sí. Luego nos fuimos por detrás pidiéndole a Samuel que nos pasara esas artistadas para que cuadrara todo, porque nos editamos a nosa parte, pero tiña todo que cuadrar, así que pois foi así. Di aquí o señor Certubigas, íbamos vertical, claro, porque mañá estrease en YouTube ás 3 do mediodía, creo que xa está posta a estrea en YouTube. Poderedes ver este vídeo que acabamos de ver en horizontal con máxima calidade e ben, sin ir a trompicón, sin nada. E logo, no resto de redes, bueno, que no Instagram será, compartiremos con vos, quero dicir, vai estar tanto no noso Instagram como no vosso. Estará a versión vertical, que tamén a podemos ver agora, a ver se carga, se non, pois xa mañá xa está. Okay. Então, eu tenho só mais uma coisa para dizer, mas digo depois do vertical. Vale. Primeiro vemos o vertical. Vamos lá ver. Di ocho eu que vou cantar, di ocho eu que vou soñar, cunha canción no corazón eu vou falar. O galego soará, en galego pra escoitar, melodías coas palabras, di ocho eu que vou cantar.
os King Kids e a Esther imos ir próximamente a lugar a cantar Digo Chueu. Sim, senhor. Jura? Que, juro, juro. Vou ter com o Gaioso. Estava que estaría guay así hacer, a ver si volves y hacemos una coreografía para que hagan un TikTok. ¡Claro! ¡Es un bot de que irás siempre, por favor! Ahora está ahí, señor, se retuverá, volverá por riño. Claro, sí, pues sí, vamos a estar con Galloso Rodrigo, vamos a ir, esto hay lo que... Todos os finalistas do concurso teñen que pisar o plató de lugar. E os que quis, pois non van ser menos. Así que, pois, estade atentos porque próximamente veremos no lugar. Que grande orgullo! Quer para os King Kids de ir até ao lugar cantar... Com já estiveram, é? Já estiveram. Porque os King Kids já são profissionais. Mas não tiveram contigo. Não, comigo não. Pero bueno, tampouco lhes faço falta. Eu aí estou porque o concurso é meu, que senão eles mas eles acho que também é um, também, mas acho que também é um grande orgulho para o Gaioso receber lá os King Kids a cantarem com a Esther para ele. Portanto, claro, claro, vai ser muito bonito. Que maravilha. Isso sim, bueno, uma maravilha. Eu estou contentíssima. É sim, tens razão que temos que fazer aí um baile viral para TikTok. Hay que pensar algo, hay que pensar algo, sí señor. De hecho, no lo he visto el año pasado y la verdad es que, bueno, la experiencia, pues muy bien. Pues claro que sí, imos ver que nos acaba de poner aquí o señor Cerreto Vega a letra da canción. No sé, Rodrigo, si serías capaz de... Bueno, cantar igual xa é pedir moito, pero, inda que sea, dicirnos como sería un cachiño en portugués antes de que se vayan eles, por o tema de que, de que bueno, que aquí tamén cantamos en portugués. A ver, então, em português ou em galego, queres que eu leia? Em português, em galego em xa leu. Então, em português seria, digo-te eu que vou cantar, digo-te eu que vou sonhar, com uma canção e o coração, eu vou falar. O galego soará. Cá também se usa soará. Soará de ouvido, não é? Sim, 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 sim. O galego soará. Em galego, para ouvir, ou escutar, ouvir. Melodias com as palavras, digo-te eu que vou cantar. Aprender, aprendendo, eu falo galego. Como os anjos, eu vou soar. Vai soar a canção, vai. É vai também, não? Em português. Ah, a canção é como os anjos sim. Vai soar. Sim. Tudo o que queiras contar. Como, como? Que a podemos cantar, se queres. Em português? Em português. Ou tentamos. Ai, vale, pois. Vale, espera, que acabe este cacho o Rodrigo é já cantar. Todos juntos falaremos a nossa língua sem igual. Falando galego, melhor te sentirás. Ou sentir-te-ás, que é mais difícil. Falando galego, melhor sentir-te-ás. Quem tu diz? Digo eu. Dimo-te, não. Dizes tu? Como é que seria isto? Dimo-tu. Diz-me tu. Quem nos diz, diz-me não, tu. Quem te o diz a ti? Quem me diz? Quem te o? Quem te diz? A ti, Rodrigo, ou a ti, tu? A tu. Mas eu também digo tu, não é tu, eu. Quem tu diz, não? Como é? Quem te diz? Quem te tu diz? Diz? Quem tu quem diz? Diz? Quem tu diz? Isso. Diz-me tu. Quem tu diz, digo-te eu. Que nos diga. Que tu diga a Esther. Home! O que é home? Homem! Home! Home! Casa! Home! Não. Home! Um homem! Homem! Um homem! Homem não! Homem! Homem não! Homem não! Quem tu diz? Diz-me tu, claro. Claro que digo-te eu. Permite-me que te diga que digo-te eu. Nossa, tu eu é físsimo. Ou seja, tenho que dizer que digo-te eu é físsimo.
Não gostas? Não gosto. Então como é que dirias? Por digo-te eu. Também pode ser a ti o digo. A ti o digo. Não, isso é feio. Não. Ai, não queria dizer em galego. Bueno, Kikis, então, queremos ouvir. Estás preparados para deleitar-nos em português? Mais ou menos. Eu já não esperava, eh? Vaya surpresa. A ver. Digo ti eu que vou cantar, digo ti eu que vou sonhar, uma canção no coração eu vou falar. Abraço! Já tá! Não sei, eu era para quem nunca. Não, é continuava. Quantas cabezas? Eu fazer por mim. Como? Que praticar e fazemos. Ah, bem. Vale. Ah. No momento escutamos um anaquinho, pero bueno, que o português também o controlades. É assim, mas não é digo-te eu. É digo-te eu. É digo-te. Digo-te eu que vou cantar. Digo-te. Digo-te eu. Não é digo-te. Bueno. É digo-te. Ah, digo-te. Te. Digo-te eu. Digo-te eu. Digo-te eu. Depois, quando juntas os dois és, digo-te eu, parece que fica um i, mas não é. É digo-te eu. Ah. Não é digo-te. É digo-te. Bueno, tampouco te bases muito com eles, que te levar 2 anos para aprender galego e ainda não aprendiste. Assim que deixa os Kikis em paz. Mas é para quando fizerem, fazerem mesmo a série. Claro, bem. Incríveis. Tu não te preocupes que eles falam tudo bem. É verdade. Pois se queredes antes de marchar, o que sí que podes facer, que eso sí que o controlades, é cantar un anaquiño en galego, a original. Sí? Digo xo eu que vou cantar, digo xo eu que vou soñar, unha canción no corazón eu vou falar. O galego soará en galego pra escoitar melodías coas palabras, digo xo eu que vou cantar. Olé! Muito bem, incrível. Sim, senhor, e acho que vocês têm caído os componentes. Como é que vão passar o Natal? Em família ou todos juntos entre vocês? Eles passaram o Natal na escola. Todos cantando. As vacações estão merecidas, creio eu. Assim que cada um na sua casa. Ah, bueno, bueno. E o Réveillon, a passagem do ano? Vão estar juntos a cantar? O fim de ano. O fim de ano? Isso pode chegar a ser, pero nada. Em Nadal, cada um na sua casa. Nada. A comer. É festa. Mas olha, que os King Kids eram meninos para fazer uma festa de passagem do ano. A fazerem um concerto. É entrar com estas pulseiras. Olha, ainda bem que eu vou receber a minha, que assim posso ir. É, são passes VIP. Aqui já fizemos uma, em verão, de feito. Fizestes uma festa? Sim. Ah! Pois agora tens que fazer outra, para connosco. É, pois, não é mala, não é mala. Eu vou comunico aqui aos que. Sim. Tudo que seja festa, nós apuntámonos. E se é com música assim dos King Kids, pois melhor. Claro. Bueno, pois nada. Olha, espera aí, Esther, falta-me dizer uma coisa do videoclipe que ainda não disse. A ver, que não estás tu, já, claro. Que é a prestação da Esther no videoclipe. Ah? A prestação. Portanto, a tua parte no videoclipe e na música. Sim. Eu tenho um comentário bonito para ti. Ah, pensei que me ibas insultar. A ver, quê? Não. Ou seja, o teu trabalho no videoclipe fez-me lembrar uma personagem muito conhecida. Ah, sim? Sim. Por exemplo, a Hannah Montana. Não. É uma personagem de cinema. O Mr. Bean. Mr. Bean? É, porque eles são todos... Naranana, e depois apareces tu. Alguém? O que é que eu ouvi? Parecias o Mr. Bean. Mas não no mau sentido, no bom. Está incrível. Tá, que bom sentido tem isso? Está disruptivo, está incisivo, está potente, está chulo. Rodrigo, vá levar.
Demi Lovato en Camp Rock. Eu son Demi Lovato, vale. De, tú eres un celoso, porque tú nunca vas bailar tan bien como eu con Skin Kids. Olha, isso é um desafio? É um desafio? Não, Rodrigo, não. Não é nenhum desafio. Porque aqui só vai uma rainha. É só eu, sendo Demi Lovato com os Skin Kids. Vale. This is real, this is me. Estás com medo. Estás com cagufa. Não, Rodrigo. Eu não tenho medo de ti. Sim, sim. Eu vou ter com os Skin Kids e vou gravar um vídeo a dançarmos imenso. E eu vou dançar melhor que a Esther. Sim, sim, sim. Conta. Conta com isso. Anda. Vale. Enfim, deixémonos de parvadas, deixemos ir os King Kids a descansar, que eles são estudantes, não sei se sabias, claro, não se podem multiplicar, assim que terão que descansar para atender também os estudos. Pois é, assim amanhã que... de manhã têm aulas todos, não é? Claro, claro que sim, assim que há que ir para a cama. Ai, ai. Só vou recordar isso, que amanhã, ao longo da manhã, bueno, ao meio-dia já estará... en todas as redes, no YouTube e demais a canción, podes seguir nas redes tamén os King Kids. Nada, que espero que todos disfrutedes moito co videoclip. Eu teño un bucle, non se me vai da cabeza a canción, así que pois nada, este Nadal en todas as discotecas vai soar, digo chueu. Pois nada, King Kids, parabéns por o vosso traballo, por a vosa profesionalidade sendo tan novos. Parabéns ao equipo que tedes detrás, que sodes todos maravillosísimos, que vos queremos moito, que nos vemos prontinho, esperemos. Sí, porque temos que ir ao luar, é verdade. Así que sí que nos vemos pronto. Así que parabéns, parabéns. Beijinhos para todos. Parabéns, tchau. Parabéns. Graciñas por vir hoxe aquí. Ei, Madonna. Que pasa? Que te caes olha, tu aqui? Incrível. Incrível. Vemos no luar a tope. Que bem. Eles têm muita pinta. Eles são tão novos. Mas são, podiam já ser uma banda, quer dizer, já são. Uma banda profissional, é incrível, nós cá tínhamos aquela série dos Morangos com Açúcar, aquela série juvenil que durou muitos anos, que os atores eram todos jovens, e eu vejo imenso os King Kids a serem os protagonistas de uma temporada e a criarem esta banda dos King Kids e andarem pelo país inteiro a fazerem concertos. Porque eles têm, para além de serem bons, porque às vezes tens talento, mas depois não tens carisma, eles cantam bem, têm pinta e depois têm muito carisma. São todos sim. Super... uau! Sim. É sim, mesmo, senhor. É de se tirar não. O chapéu. A verdade é que todas as propostas que nos chegaram no concurso eram boas, pero... os King Kids, vamos, que nos tenham aí namorados. A Esther acabou de dizer que os King Kids são os favoritos. Não. Quando venham os seguintes finalistas, direi o mesmo, porque eu, recordemos que sou imparcial. E aí vou fazer o mesmo com... Tá alô? Ai. Juan Carlos! Estás enfadando... ao Twitch, porque hoje não paras de meter-te comigo. Mas é porque eu tinha muitas saudades, Esther. Mas não por isso tens direito a chamar-me Mr. Bean. Como se te ocorre chamar-me Mr. Bean? É um super coisa positivo. Quem me dera a mim. Chamarias-me Mr. Bean à tua mãe? Ou a Bia? Sim. Não. Claro que sim, Esther. Foi com claro carinho, porque estás com muita piada, porque eles estão ali na cena deles, de não sei o quê, e tu estás lá, e tens muito... Não me estás a ouvir? Tô? Está lá? Mexeste no modo, amor. Mas eu ainda estou a aparecer. Ah, olha, então, pelos vistos, foi a Esther que parou. Mas eu ainda estou cá? Ou não?
Ah, estou sozinho. Ah, oh, então podemos... podemos falar mal da Esther. É verdade, a Esther parecia o Mr. Bean. Porquê? Porque eles estão todos tão profissionais, tão incríveis ali a cantar e a dar tudo no seu ritmo. E a Esther aparece assim do nada, tipo cogumelo, e está muito giro. E gostei muito. Agora, estou com muita vontade de ver os outros também. Ai... Que passou? É porque está negro, Aura? Que passa? Não me estás a ver? Sim. Ou seja, vê-se tudo negro, ao fundo. Ah, eu não. Eu vejo-me bem. E a ti também. Eu vejo tudo negro, ao fundo. O chat está a ver a Esther? Mira, eu estava falando e de repente desapareciches. Olha, mas é assim, eu estava a falar muito bem de ti, entretanto, quando desapareces. Sim, seguro, não te creio nada. Estava, estava. Que não, falso amigo eres. Ah! Olha, já usaste em muitos stories a nossa música ou não? Sim, o sábado. Ah, só? É tu? Todos os dias ponho um story com a nossa música. É mentira. É verdade. É verdade. É a partir de agora qual vais apanhar? Essa ou a de digo-te eu? Não, os falsos amigos. Ah, há que intercalar agora. Não, porque eu não estou no digo-te eu. Vou, pronto, ok, está bem, está bem. Então vou fazer o seguinte. Vou pôr como meu despertador o alarme matinal. Vou pôr a nossa e ponho o digo-te eu nos stories. Vale, pero vais com a Germania a despertar. Eu acordo logo assim. Estás assim deitado, de repente faz assim. E acordo e estou pronto para o dia. Nem tomo banho, nem tomo nada, almoço, nada. Não vai falta tô nada. Estou logo pronto. Pois. Olha, então, diz lá, o que é que temos na escaleta mais? Pois mira, na escaleta tem muitas coisas. Eu creio que depois de 64 programas, o senhor CRTVG ainda não entendeu que fazer uma escaleta é fracasso total. Mas bueno, ele vai nos seguir intentando, vale? Mas temos escaleta. Temos, homem, não vamos ter. Temos aqui uma página inteira. A ver, que toca agora? Ah, tanta coisa. Agora vamos com o jogo das palavras. Acordas-te? Sim, não passou assim tanto tempo, fogo. É que como me abandonas, pois eu já... Olha, esta é uma palavra que eu gosto muito. Romã. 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 Imagina, romântico, mas sem antico. É, sem antico, é só romã. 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 É um romano. Não, isso é um romano ou uma romana? Romã. Romã é uma romã. Que é isso? Que é uma romã? É uma romã de borrar. É uma quê? Vale. Nada, sou estúpida. É, com que borras? Que tu já sei que borrar é cagar, ó, primeiro. Não, borrar é apagar, apagar. Borrar-se, não era... Ah, a nós, a cena da casa de banho. Sim. Ah, isso aí, claro. É borrar que é? Então, mas o que é uma goma? Uma goma. Tu escreves, logo borras com a goma. Então, mas é goma, não é roma? Era uma broma. Ah, está é de broma. Roma. A Esther hoje está cheia de bromas. Roma com reada. Ah, eu lembro-me da reada. Ah, mas não é. Não é uma goma com reada. Ai, Deus, que calor tenho. Estou muito nerviosa. Vou-te dar uma pista. A ver, claro. Não me não é, não é uma pessoa. É uma coisa. Ou um adjetivo. A ver se vamos especificando um pouco. Ou é um substantivo ou é um adjetivo. Então, o que é que te soa melhor? A Esther é muito romã. Romântica. Ou... Não. Mas vê lá o que é que te soa melhor. Uhum. Hipótese A. A Esther é muito romã. Ou
Eu tenho aqui uma romã. A Esther é muito romã. É, espero que seja algo bom. No caso escolhe, de ser assim. Escolhes o A? Sim. Ah! Errado. A Esther não é romã. Tenho aqui uma romã. Eu tenho aqui uma romã. Oh, eu dou-te esta romã. Toma, Esther. A romã. Uma roça. Não. Uma... É ver, algo... Come-se. É isso que eu te ia dizer. Come-se. É uma... É doce ou salgado? Nem é doce, nem é salgado. É assim meio... um pouquinho azeda. Uma mandarina. Não. Não, mas é uma fruta. Eu colho uma romã. Uma maçã. Não, isso é uma maçã. Uma. Eu dou-te outra pista. Uma uva. Não, eu dou-te uma pista. Uma cereja. Não, queres a pista ou não queres a pista? Quero. É difícil. A partir do momento que a tiras até que a comes toda, passa muito tempo. É difícil de se comer. Uma sandia. Não, porque isso não se colhe de um árvore. Esta colhe. Colhes de um árvore. Vamos ver. Colhe-se de uma árvore e é difícil de comer. É grande. É média, assim. Então, se é média, porque é difícil de comer? Não a comes toda de uma vez. Come-la várias vezes. Não, não, não. A partir do momento que a colhes para a comer e a abres, sim, convém comer toda, mas demoras tempo a comê-la. Ou então leva muito preparativo. Para a comeres toda de uma vez, tipo de seguida, leva muita preparação. Não é uma coisa que tu apanhas e que comes direto. Eu não sei o que dizes. Vamos a ver. Vamos a pensar em todas as frutas que existem. Pensa numa fruta. A ver, maçã não, pera tampouco, cereja tampouco. Estou pensando em tudo o que tenho na casa. Ameixa. Não, ameixa come-se bem. Pá. Já está. Esta quando a colhes não a podes morder. Uma laranja. Não. Não me quedam frutas. É mais difícil de comer do que a laranja. É... De que cor é? Um pomelo. Um pêssego, não. Não. É vermelho. É vermelho? É. Um tomate. Isso não é. Não, o tomate é uma fruta, mas não. É, olha, quando comes, se comeres bastante, depois a tua boca pode virar uma metralhadora de caroços. Estás a ver os caroços? Como é que tu chamas o caroço? Uma sandia. As pepitas. As pepitas. Se comeres, ficas com a boca cheia de pepitas e depois vais fazer... A sandia! É uma sandia! Fica uma sandia. Tu verás que era uma sandia e não me recordiches. É uma sandia! Não sei se é uma sandia. Um watermelon. Não, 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 não. Como não? É mais pequena do que uma melancia. Do que uma... Ai, quero acertar, que quero ganhar-te! Olha, eu disse bebidas, eram pepitas. Há uma cidade que tem esse nome do fruto. Não é Sevilha. Não, normalmente eu não como Sevilhas, mas bueno. Não, mas podias comer figo. A ver, uma cidade. Também se usa no exército. Uma granada, muito bem. Muito grande. Ai, esta Esther, olha, foste fraquinha. Digo-te uma coisa, é que nunca comi nenhuma, então... Jura? Juro. Ah! Por isso não entendi as duas pistas, não sei o que se sente. São muito boas, mas é muito difícil de comer. Há técnicas de bater com a colher de pau e depois quando abres aquilo cai tudo, mas eu nunca consegui fazer bem. Pois eu terei que comprar uma... Como era? Uma romã. Romã.
Ay, antes de seguir con mi palabra, un inciso. Yo sigo viendo negro o fondo. Vos pedirlo bien, porque está me rayando muchísimo. Yo acho que se ve bien, porque el chat está a responder. Joder, pues qué feo, no me gusta. Estoy pasando mal. Bueno, seguimos con la palabra. O señor Certugas te has ponido muy nervioso, vale. Así que tienes que acertar a primera. Si no acertas a primera, o señor Certugas, lárgate. A ver, Candorca. Candorca é um animal? Sim. Oh! É pequenino? Não. É uma orca? É. Sim. Oh! Mas este era fácil! Não vale! Era só tirar o pano! Não vale! Não vale! Como assim? Bandeta! Eu sou muito bom! Eu sou. Olha, um aplauso ao Rodrigo! Um aplauso não, ao Rodrigo! Não, um aplauso obrigado. Não! Eu obrigado. Que vai saber o que era um romã! Obrigado. Bom, obrigado. Não me parece bem. Eu sou ótimo. Mira, vamos ver aqui. Não ficou, digo tudo... eu, como palavra do ano? Pois. Pois, já vês em que sociedade vivimos. A quem é que se tem de escrever uma sociedade que, entre todas as possibilidades que havia, entre elas, digo eu, escolhe para a palavra do ano. Ou autoestima, ou candorca, ou comadre, ou ecocídio, ou inflação, ou resiliente. A ti parece-te normal. Estou moi enfadada. Porque non saliu, digo-cho eu, é porque as palavras que escolhestes, sinceramente, son unha merda. Oh! Pi! Esther, non sejas évil, Esther. De verdade! Así, a ver, a ti parece-te normal escolher estas palavras. Candorca! Ecocídio, que parece... Leu isso, ecocídio parece... é o quê? É o homicídio de um ecossistema? Sim, basicamente. Okay. Mas essa é uma boa palavra. Agora... Não, ou seja, que sim, que é top com todos os significados, é tudo, pero que não me gusta. Mas ecocídio é bonita como palavra. Sim. Eu não conhecia esse ecocídio. Mas bom, autoestima é uma coisa que já se fala há muito tempo. Porque é que é a palavra do ano? Candorca nunca tinha ouvido, não sei se é nova a palavra em galego. Pois, puxa-se... Onde é que queimar o churinho? Comadre é o quê? É uma amiga, é uma... As sogras entre si são comadre, não é? Comadres é uma festa dentro de um troido de Beirim. É um dia de festa de um troido de Beirim, que é o dia de comadres. Mas comadre em si... São amigas. É como companheira. Madrinha de uma pessoa com relação ao padrinho. Nai de uma pessoa com relação ao padrinho ou a madrinha desta. É, para mim uma comadre é uma companheira, mas bueno. É, cá usa-se muito em zonas mais rurais, assim as pessoas de idade mais avançada tratam-se todos por compadre ou comadre. É, compadre, sim, tudo bem? É, compadre, sim. Compadre, sim, sim, e comadre, sim, sim, sim. Pois eu, por mim que ganem ou comadre, por as comadres de Berim, ou candorca, polas risas. Pero aí as opcións tiñan que salir. Tanto na palabra en Portugal como en Galicia, a palabra as opcións tiñan que ser apuntamento lusófono, digo cho eu, Esther guapa. É Filster. Viva o galego. Digo cho eu outra vez, por si non chegou unha vez. En fin, que estou moi enfadada. Imos ver as palabras do ano 2022 en portugués, que agora pódese votar. Ok, abusos, ciberataque, energia, guerra, inflação. Vocês também têm inflação. Inflação. Juros, nuclear, rainha, seca, urgências. Zangam-se as comadres, descobrem-se as verdades. É verdade. Que porque sabem os... Zangam-se e chateiam-se. Hã? Vale, vale. Quando duas comadres se chateiam, sabem-se as verdades de todo o sítio porque contam os segredos. Ai, claro. Então, abusos, ciberataque, percebo, porque têm feito muitos ciberataques a grandes empresas. Até cá, muitas empresas do Estado, segurança social e afins, têm recebido ataques. Guerra, porque é guerra, inflação, juros. Os juros das casas cá dispararam, aí também. Se quiseres comprar uma casa... Está fatal tudo. Para comprar está tudo mal. Sim, se pode comprar uma casa. Nuclear, a rainha, porque morreu a rainha. Seca, porque tivemos dos anos mais difíceis de seca no país. As barragens quase vazias. Urgências, por causa de, não só do Covid, mas das greves de
quer dos enfermeiros, quer dos médicos. Houve muita, muita notícia sobre isso. É... Pois xa veremos, vós tedes máis socios que a nós en Galicia. Xa veremos. Vais votar en qual? En digo chueu. Eu non voto outra, non hai outra cousa, só no voto digo chueu. Bueno, en fin, xa veremos ao final de ano que palabras sale tanto por Portugal como por Galicia. Xa o comentaremos. Seguimos cos temas do día. E contareiche que hoxe temos dous convidados moi especiais da Federación Galega de Persoas Xordas, porque participei nun calendario solidario, bueno, veremos agora imaxes e demais, signando un mes, entón, pois, queríamos pois, traer a alguén en representación desta federación, pois, para que nos conten un poquinho tamén como é a situación da lingua de signos e demais. Así que imos darlle paso a Iker Sertucha, que é o presidente da Federación Galega de Persoas Xordas, e a súa intérprete, que non che sei o nome, perdóname. Olá. Olá, seu nome é Ana. Ana, bem-vindo. Vale, pois benvidos os dous. Que tal, como estades? Moitas grazas por vir hoxe aquí. Pois iso, estaba contando, Rodrigo, que fixestes un calendario solidario. Podemos empezar véndolo e logo falamos un pouquiño da lingua de signos e demais, que é un tema moi descoñecido para moita xente. Aí está o calendario. Que mes crees que signo, Rodrigo, que me tocou a min? Janeiro, fevereiro, março. Tu és abril. Não vale. Sim, sí, abril. A ver, não sei se há aí por aí. Bueno, aí estão os meses todos. Março. Abril, ole! Abril. Aí assim. Estamos. Assim? Ah, quer dizer, eu estou espelhado. É assim, não? Sim. Ah, é igual, é igual. Ah, sim, fazendo assim. Junho. Junho. Julho. Julho. Este é o meu, agosto. Como é assim? Agosto é assim? Assim? Como fazendo assim um outubro. Novembro, meio mês, com Benedita. Uau. É dezembro. Dezembro. Dezembro é quase uma dança. É, sim. Está a acabar o ano, é uma dança. Não? Não, não, não. Não. Como é? O mês da dança é outro, realmente. Sim, sí, qual? Calquera día que sexa de noite, de calquer mes, ese é o signo de bailar e de danza. Calquera noite, dos 365 días, vale ese signo para facelo, así un pouco, pues, para estar bailando, danzando. Vale, vale. Pois, a verdade é que a min fixo-me moita ilusión participar nisto, colaborar con Bosco. Eu non teño nin idea de lingua de signos, solo sabía como se dicía digo chueu, que tamén fora para facer un vídeo en colaboración, logo repasaremos como se di. Así que, pois, como a min sei que hai máis xente que, claro, pois non coñecemos nada da lingua de signos, hoxe queremos aprender un pouquiño. Entón, ante todo, bueno, eu xa o sei porque xa falamos previamente, pero bueno, para que todo o mundo saiba. Hai unha lingua de signos universal. Todos nos podemos entender en calquera país falando pois, como estades falando vos. Tinha. É a mesma de todo o mundo? Ben, primeiro, se me permitides, pois quero agradecer a oportunidade de estar hoxe este ratinho con vosco. Xa sei que, bueno, non é un horario moi habitual, pero espero que aínda este xente desperta, non? Para poder seguirnos ata o remate desta pequena entrevista. Tamén agradecerte, Esther, non? A túa colaboración no calendario solidario que fixemos, que aínda que non sabes lingua de signos, nos valoramos moitísimo, non? Esa disposición de colaborar connosco. En relación con a pregunta, é unha pregunta moi frecuente, pero non nos sorprende moito, a verdade, porque, bueno, hai un pensamento de que a lingua de signos é universal,
Entón, non sei se vou en atrevemento meu ou non, pero cando alguén da fora lle preguntas, ¿no? Non sei se hai nos comentarios, a ver, creo que porque participo un pouco a xente, de maneira rápida, ver no, ahora aquí no, nas respostas, se alguén pode opinar, que pensa, ¿no? Os comentarios sí, que están saindo en pantalla do público que nos está a seguir, sei que pensa, se hai ou non hai unha lingua de signos universal. Pois que nos comente, que nos comente por aquí pues, a xente. No Brasil chamamos de Libras, lingua brasileira de sinais. Anda. Pois o... Non se esquezan que a lingua de sinais española a lingua de sinais e a lingua gestual. Gestual portuguesa. Era essa a questão, mas ou seja, a língua de sinais espanhola. As duas pessoas. Efectivamente, não existe uma língua universal, uma língua de sinais. Cada país tem a sua. Eu, como Iker, eu sou assinante da língua de sinais espanhola, tendo o corón Portugal, ao nosso lado, eu não me entenderia com uma pessoa sorda portuguesa. Eles tampouco me entenderiam a mim, na minha língua de sinais espanhola. Por contar uma pequena anécdota. A nivel mundial, falamos da existencia de 300 linguas de signos diferentes. Delas, 150 están reconhecidas oficialmente ou recolhidas na Constitución. Quer dizer, que estamos falando do reconhecimento oficial da metade, non? Desas 300 linguas. Há aqui uma pergunta que já fizeram algumas vezes. Vocês estão a falar a língua de sinais espanhola ou galega? Ou não há diferença entre as duas? Bueno, aí é verdade que é um tema todavía, bueno, um tema que está a ser debate. Moitas veces asociase as linguas orais, decir, o catalán, o castelán, a unha lingua equivalente a lingua de signos. Isto é un pensamento erróneo, non vai asociado, non vai parello. É dicir, as linguas orais, né, teñen a súa gramática, a súa sintaxe, a súa morfoloxía, e nas linguas de signos, sucede o mesmo, ten a súa propia gramática, os seus parámetros a hora de sinar, non ten nada que ver. Hai un pensamento que o existir a lingua oral X ten a súa equivalente en lingua de signos. Cando falamos da lingua de signos española, a lingua de signos galega realmente non existe. A lingua de signos galega non podemos decir porque non hai un reconhecimento oficial que diga que existe. En España, solamente oficiais, temos dúas linguas que bueno, unha lingua que estuvo reconocido pola lei 27/2007 que fala da lingua de sinos española e da lingua de sinos catalá. En Galicia, é certo que estamos a usar a lingua de sinos española. Víamos por aquí este comentario no chat que o catalán sí que ten unha lingua de sinos propia. Pensa aquí esta persoa no chat. É así, é certo. Sí, está reconhecida, un pouco que decía, as dúas únicas línguas oficiais potentes en España son esas dúas. Claro, o ter tanta diversidade de lingua de signos, como podedes facer para o viaxar entendervos? Aprendedes moitas linguas, como aprendemos nós, ou como? Bueno, aprender 300 linguas de signos... Todas non. É complicado. Levaríame moitos anos aprender todas elas, non? Depende da intensidade de turismo que fagas, non? É certo que cando viaxamos ao redor do mundo e atopámonos con outras persoas sordas, hai esta pregunta, non? Porque, lógicamente, usamos dúas linguas de signos diferentes. Pero existe o que se chama o sistema de signos internacional. Non é en sí unha lingua de signos, é un sistema artificial onde un aprende unha serie de signos que están, digamos, consensuados a nivel internacional. Por exemplo, pois en España ou en Portugal, é dicir, úsase un sistema de signos internacional e mezclase con algúns signos propios do territorio desa persoa xorda.
E así, máis ou menos, pues, vanse, va vendo unha comunicación con unha porcentaxe alta, ¿no?, de entendimento. Mira, poñenos por aquí, canto tempo nos pode levar a aprender a asignar correctamente no nivel básico, para o mínimo para comunicarnos? Bueno, é outra pregunta frecuente, ¿no?, porque hai xente que quere aprender a lingua de signos, unha lingua que é moi bonita e moi bela, que ten esa pregunta, ¿no?, canto tempo se tarda. Non hai unha resposta única. É certo que hai diferentes niveis, falamos do A1, A2, o B1, que progresivamente leva aparello unha serie de horas de traballo. Francamente, neste senso, isto está en función das competencias persoais das persoas que están aprendendo a lingua de signos. Hai xente máis hábil, hai outra xente que lle costa máis, pero o certo é que, para mí, en mi entendo, que o máis importante é que, cando falamos de aprendizaxe de calquera lingua oral ou de lingua de signos, é o seu uso, é dicir, practicala. Practicar, eu podo aprender unha lingua, pero se non a uso, vai quedar no olvido, non? Vai quedar esquecida. Por lo tanto, que podes ter, recibir 60 horas de lingua de signos, ter un conhecimento básico de lingua de signos, pero é moi preciso poñela en práctica para que afiánzase, isto sucede tamén co galego ou con calquer outro idioma. Hai que poñelo en uso para non perderlo. Claro, claro que sí. Dinos por aí aquí no chat de Vilosada, toda aquela xente que se queira chegar á lingua de signos e á cultura, que se achegue ás asociacións de persoas xordas. Claro, a miña pregunta iba un pouco por aquí, a miña seguinte pregunta, que é: en Galicia, onde podemos aprender e examinarnos de lingua de signos para obter ese nivel básico, para empezar? Ben, neste intre, nós, desde a Federación de Persoas Xordas de Galicia, ofrecemos cursos de lingua de signos. Podedes acceder a través da nosa página web, www.fafcclxpc.es, e aí aparece, pois, desglosado todos os niveis dos cursos de linguas que se pode participar. É certo que, bueno, como todos sabedes, pasamos unha etapa moi difícil, que foi a pandemia, padecémolas todas as persoas. Antes do COVID, realizábase moitísimos cursos presenciais nas asociacións de persoas xordas. Tamén en colexios, academias, pero o certo que a raíz da pandemia quedou un pouco paralizado. En este entre estamos tamén a ofrecer, a traballar a versión online, que a formación online en lingua de signos, porque digamos que non recuperamos todavía 100% esa participación de maneira presencial nos cursos online. Mientras tanto, pues, como alternativa estamos ofrecendo esos cursos de lingua de signos online. Uh-huh. Bueno, esta pregunta xa é un pouco máis dirixida a Iker en concreto, bueno, e a ti, Ana, tamén. Como temos aquí a Rodrigo, a representación lusófona no programa, que tal se vos dá o portugués? Eu Iker, entendo solamente a lingua de signos española. Eu Iker entendo a través de Ana. Entón, se Rodrigo fala en portugués, dependerá do que Ana entenda do portugués. Se Ana non entende o portugués... Pero en cuanto a lingua de signos portuguesa. O sea, era esa a resposta. Non preguntaba se entendía a Rodrigo, sino se entende, se ides a Portugal ou a Brasil, se vos entendedes. No. Ana entende perfectamente a Rodrigo. Non entendería ni a lingua de signos brasileña nin a portuguesa. Cuáles controlas, ademais da española, Iker? Eu, lingua de signos española, e o mellor un poquinho entenderme en CSI, en Sistema de Signos Internacional. Ajá. Claro.
outras linguas de signos de outros países, a verdade é que non as domino, non as coñezo. Eu sinto-me a gusto 100% na miña propia lingua, que é a lingua de signos española. É certo que se me gustaría falar que cando falamos da adquisición das linguas, que sea brasileña, portuguesa, é importante o contacto. É importante aprender as dúas linguas, interiorizar as dúas linguas. Se as persoas ointes adquiren o galego, o inglés ou o francés, ¿no? Van adquirindo unha serie de linguas, mellora moitísimo máis a comunicación. Coas linguas de signos sucede o mesmo, ¿no? É importante esa adquisición. Imagina, a língua gestual portuguesa e a língua gestual brasileira são diferentes, ou como o português é a língua mãe, são a mesma língua gestual? O certo, non sabería responder ben esta pregunta porque non coñezo ninguna nin a outra, non coñezo a lingua portuguesa nin a brasileña, cada cual non sabría a diferencia, pero eu vou responder con outro exemplo. Aquí en España, a nosa lingua oral é o castelán. En Latinoamérica, países como Argentina, Bolivia, falan o castelán, vale? A lingua oral é unha lingua común. Me refiro para as persoas seguintes, enténdense, non hai problemas de comunicación. No meu caso, eu, se vou a Argentina, eu non entendería a un argentino sinando en lingua de signos. Okay. Ten a súa lingua de signos. Ok. Todos controlades un mínimo a internacional para poder viaxar e coñecer a xente de calquera sitio? Non podería afirmarlo categóricamente, eu penso que non, porque o sistema de sinas internacional non se ensina, non hai cursos ad hoc, cursos específicos que se formen, non hai unha entidade que lidere este tipo de formación. Eu, cando viaxo polo mundo, pois eu participei en competicións deportivas ou a mellor acudo a actividades culturais, nese contacto con outras persoas, sí que cando vas aprendendo sistema de signos internacional. Se falásemos de unha lingua de signos oficial que estivera regrada e que se pudiera ensinar en un espazo formativo, pois ben, non? Pero unha escola oficial de idiomas, por exemplo, que é o que sucede, pero no caso do sistema de signos internacional non hai un lugar físico que siga o marco europeo de referencia das linguas para ensinar, ¿no? Impartir esta ensinanza en ese sentido. E juntando aqui a pergunta do Diogo, que está no chat, com aquilo que eu já queria perguntar, o facto de, juntamente com os movimentos e as formas que fazem com as mãos, as expressões faciais definem as palavras, ou seja, se eu fizer um movimento com uma determinada expressão ou com outra expressão, são palavras diferentes ou é apenas para facilitar a compreensão de quem está a ver? Así é. É moi importante a expresión facial, o signo, incluso o movimento do corpo. Todo en un, a hora de executar a lingua de signos. Non solamente a expresión facial, a configuración, os parámetros que nos falamos, os parámetros lingüísticos, o movimento, todo é información dentro da lingua de signos. Vou poner un exemplo. Eu vou contar unha pequena historia, estás a falar con unha persoa, hai dúas persoas que ten un diálogo, que se topan nun parque, estas dúas persoas atópanse, e eu teño que facer o rol para falar. Bueno, pois, él lle preguntou a outro, o outro contestou lle outra cousa, e como momento estou facendo, reproducindo o diálogo de cada un. Entón, moita xente cree que a lingua de signos solamente é o movimento das mans. Non, en realidad intervén todas as partes do corpo, a expresión facial, de feito, vou poner outro exemplo. Este signo, así, pode significar dulce ou dor. Depende de como ti poñas a expresión facial, se pos dulce, tes unha cara un pouco así de dulce, se te atopas mal e doeche algo, des dor. ¿No? Así como, só se distingue pola expresión, o signo coa man é o mesmo.
Ok. Uau. E como é que dizem Portugal na língua de sinais? Não sei. É Galícia? Perdão, erro de intérprete. Como se diz a palavra Portugal? Em sí. Em inglês, ah, erro de... En língua de sinais Portugal, así. Así. Así? Así. Facendo unha cruz, pero baixando... Ah. Olha, é parecido com o movimento que o Ronaldo faz quando marca gols. É parecido com o movimento que ele faz. Ah, estava pensando mesmo. Uau! Será que é de propósito? Ronaldo. Bueno, seu sino de feito é assim, Cristiano Ronaldo, assim como levando pendente na orelha, porque, bueno, durante muito tempo levou, não? Ah. Él foi pois ele usa, ele falaba unha lingua de signos antiga, ¿no? O signo de Portugal viña de antes. Ronaldo aínda non nacera, que non coñecía os signos. Xa Portugal os signos xa viña de moito antes. Wow. E como dicimos Galicia en lingua de signos? Quero aprender a ver. Así. Así? Con a bandeira, a raya que cruza a bandeira de maneira diagonal. Ah! Pues... Yeah, Galicia. Galicia. Ah, que chachi! E como é que se diz, se eu quisesse dizer, a Galiza e o Portugal são povos irmãos? Ou são irmãos, para facilitar? A ver, podemos practicar, se non lo facedes así. Sí, pero son inciso. É importante que non seguimos a estrutura da lingua oral. Non é signo palabra, non? Sí. Yeah. Porque se fosse así, se tivéramos que asignar un texto... imagínate, o Quixote, pois, se tivemos o Quixote nas nosas mans e traducirlo sino palabra, levamos moitísimo tempo. Xa. Unha das ventaxas precisamente da lingua de signos é que é unha lingua simultánea, é moi económica a hora de signar. En relación coa túa pregunta, Rodrigo, Galicia e Portugal son irmãos, están unidos, son tres signos nada máis. O catro, Galicia, Portugal, hermanos, unidos. Eso quiere decir... Olha. Uau! Ah! Son, o que falaba son, non falta dicir o verbo, son... Povos e irmãos. Xa se entende. Claro, portanto... Xa vai implícito, non. Portugal, são irmãos. Moi ben, un aplauso. Yeah. Xa tes o a un case acabado. Xa tes aí que ben. Eu teño unha pregunta antes de rematar para ti, Ana. No teu caso, como é ser intérprete? Como consigues ir signando todo ao momento, non equivocarte, non sei, como é? Sei que pode ser ese momento así que pode sorprender. Vou contestar eu, Iker. Ana, neste momento, está a facer o seu traballo. Normalmente, as persoas sordas somos os que, digamos, participamos nas entrevistas. En un segundo plano, non é que debe marxinar a intérprete, ni moito menos, pero é mesturar o seu traballo profesional como intérprete con unha pregunta, entre comillas, personal, e pode resultar confuso a hora de falar ela, porque non é a primeira vez que queren facer ou de feito de Ana, dille aí que non é unha, ela era, é unha ponte de comunicación, é como se non estivera, é unha conversa de eu con vos, simplemente ela fai unha traducción como os traductores que hai de linguas orais, non? Que non lle din, mira, aquí para estudiar, para facer intérprete de francés, ser intérprete francés es que estudiaste, es que se levou, que a verdade, porque máis que é unha pregunta que moita xente fai, non? E a intérprete, pois, se ve un apuro porque realmente non pode responder. Pero, vale, sí, creo. Estou seguro que se quere Ana, pois, doulle permiso para contestar. Pero, bueno,
DJ Iker, que o sinto. No, que va, no os preocupéis, ¿no? La verdad es que no, no os preocupéis, aquí de luego estamos para aprender todos. De feito, es que es un mundo desconocido realmente para mí y no, para Rodrigo, para nada, para mucha gente. No os preocupéis, es que de feito pues estaba a escoitar a vosotros dos, que estabais falando a ver quién acertaba a palabra rara, ¿no? En una era rumá. Rumá. Sí. Y al final era Granada, ¿no? Y usted me ha abrayado también, porque como yo no estaba aprendiendo, porque tampoco sabía que a través de los erros también se aprende muchísimo. Sí que la verdad es que para hablar de la profesión de intérprete de lengua de signos hay una titulación, en ese momento existía un ciclo superior de interpretación en lengua de signos española, en este momento está extinto, ya pasó un grado universitario para ser intérprete de lengua de signos. A través de esta titulación trabajan de manera profesional. Es cierto que hay intérpretes que estudian o grado por una cuestión vocacional. Hay otros intérpretes que son fillos de pais xordos, ¿no? Uh-huh. Son fillos de pais xordos que adquirieron de manera natural a su lengua de signos como lengua materna. Aprenderon a lingua de signos na súa casa, ¿no? E despois, pues, máis tarde, pues, veía a vocación para traballar profesionalmente como intérprete. Xa, se me permitides, te gustou encantado de estar con vos en este ratiño, e se me permitides unha pequena reivindicación. Claro. Claro que sí. É o sitio certo. Así, é un SOS en mayúsculo, Pois, cuando existía un ciclo de intérpretes de lengua de signos española, sí que la verdad es que había muchas personas tituladas. Cuando cambió para el grado universitario, solamente creóse un único grado en Madrid, en San Carlos, allí en Madrid, en la universidad. En el resto de España no hay ninguna universidad que ofrezca la titulación de intérprete de lengua de signos española. Por lo tanto, nos, como Federación de Personas Sordas de Galicia, estuvimos a hacer conversas con la Universidad de Vigo, también con la Junta de Galicia, para traer o grado aquí a nuestra tierra, porque es muy necesario para las personas sordas contar con intérpretes, ¿no? Para eliminar esas barreras de comunicación no día a día. Está a reducirse el número de intérpretes, que supone una gran barrera para la comunidad de sorda, impulsándonos a un aislamiento, ¿no? Social. Entón, eu aproveito este oco voso, ¿no?, para facer este chamamento tanto a Xunta de Galicia como a Universidade de Vigo para que xa metan no forno o grado de intérprete de lingua de signos porque falta tanto. Claro que sí, claro que sí. Pois aí que queda recollida esa petición e esa reflexión tamén sobre esa necesidade. Que nós, pois, como decía, nós somos alleos a todo isto e pois, é moi necesario que nos contedes a vosa realidade, pois encantados de tervos hoxe aquí, de aprender con vosco, e tamén eu personalmente encantada de colaborar nese calendario, que, bueno, para min unha experiencia moi chula, e todo o que sexa aprender, pois genial. Así que moitas grazas. Moito obrigado. Moitas grazas a vos. Graciñas aos dous beijiños, e beijiños para obrigado. Toda a federación. Obrigado. Tchau, tchau. Até já. Tchau. Ai. Olha, que giro. Quanto há por aprender nesta vida, já. Rodrigo, é? Mesmo. E aprendemos uma coisa bonita. Temos que pôr agora no nosso videoclipe. Galiza e Portugal. São irmãos, andam juntos. Galiza. Portugal. Juntos. Sim. Que lindo. Que guai, João. Que necesario, que ao final vivimos todos o noso día a día, non sei que tal, non sabemos que hai xente pois que non, que ten dificultades para comunicarse si non hai os suficientes intérpretes no traballo, onde sea. Entón, pois, sí, sen dúbida. Pois que importante todo o que nos contaron e que importante pois o traballo como o de Ana, non? Mesmo. Pois sí, pois que guai. Gostei moito, foi muito bonito. Por certo, que entredes na web que vos puxemos por aí e tamén, se queredes coller o calendario, pois mira, genial, todo sexa por unha boa causa.
Vale, que mais? Conta-me lá como é que foi com o último episódio com os meus irmãos brasileiros. O que é que se passou? Muita fruta. Falamos tão mal de ti. Ah. Dizem o Rodrigo, quando fala galego parece Mr. Bean. Ah, não, disseram não. Sabes que eu tenho novelas. Hoje estive com o senhor TVH à procura de anacos de uma telenovela, porque muitas telenovelas brasileiras são passadas em Portugal e vice-versa. Mais brasileiras, sim, em Portugal do que portuguesas no Brasil. Mas temos algumas que passam lá. E houve uma que foi feita com atores brasileiros, que foi o Ouro Verde, que depois passou no Brasil. E então estávamos à procura, tive a tarde toda à procura de anacos meus a falar, porque eles dublaram, portanto estava falado em brasileiro, anacos meus a falar em brasileiro, mas não conseguimos encontrar nada, porque os bocados que há no YouTube são coisas muito rápidas, não se percebe, e os episódios inteiros, e eu fui à procura de um episódio lindo, que é quando a minha irmã, na novela, morre e há o funeral, que eu tenho um diálogo. Sim, nós viramos cemitério. Essa cena. Sim, mas em brasileiro, só que não consegui tirar esse anaco da internet, porque não há, tens de cadastrar e fazer sócio e ser membro e pagar. Mas conta lá como é que foi. Pois, olá a todos por aí, a gente nova que se incorpora ao chat. Como ultimamente vimos que medrava sobre todo un TikTok, aí unha comunidade grande, seguidora do Digo Show, procedente do Brasil, pois decidimos, xa que tú non estabas, manter o apuntamento lusófono, pero ca outra parte lusófona, unha parte moi grande que é o Brasil. Entón, trouxemos a tres brasileiros, un profesor, un músico e un actor. Oh! Sí. Uau! E os tres están vivindo aquí en Galicia desde fai bastantes anos. Ok. Entón, pois, a verdade é que sí que foi unha entrevista, foron tres entrevistas moi interesantes. Primeiro, por o feito de como é para alguén do Brasil vir a Galicia e vivir aquí, e como foi a adaptación á cultura e todo iso. Bueno, si alguén quere ver cachiños dese programa, pues super guai, porque non vou agora poñerme a repetir todo o que nos contaron. Pero sí que quería destacar unha cousa, dúas cousas. Unha, sí, que xa nos dicen no TikTok, que é que non lles custou moito adaptarse a Galicia, porque claro, a lingua, pois, entendían ben o galego, non? E iso sí que me dicen moito en TikTok, é como, bueno, que me dicen moito fofiña, os brasileiros, é como, ai, tan fofiña, non sei que, é que entenden todo, é que, bueno, todo unha festa. E a outra cousa foi a cousa sorprendente, que é, según o que nos dixeron estes convidados, que entenden mellor o galego que o portugués de Portugal. Ah, mas moram na Galiza, é normal, estão habituados a ouvir galego. Pero quando chegaram? Quando chegaram? Sabes? É como que vós, em Portugal, comedes as letras todas. Então é como... É, não sei que falamos assim, aberto, como sim, eles. A vossa língua é mais parecida em termos sonoros, uhum, do português do Brasil, do brasileiro, do que do português de Portugal, porque nós é tudo fechado, tudo comido. Vocês a falar em galego, é tudo lindo, bonito, abrem muito a boca, falam, sim, muito assim, que é um bocado a forma sonora, portanto, falando em termos de som, é mais parecido com o brasileiro, porque eles falam assim também, muito aberto, claro, muito bem falado, muito entendido, com que muito amor. Ou seja, em termos de som, é muito parecido, é mais parecido ao galego do que ao português, mas também depende da zona do Brasil, acho eu, porque o brasileiro, se ouvirmos uma pessoa do Brasil, do Nordeste, a falar, ou uma pessoa do Sul, não tem nada a ver uma coisa com outra. Como é um país tão grande, sim, não é? Sim, os sotaques, os dialetos mudam muito, mas isso é bonito ouvir. Estivemos, de feito, vendo um mapa com o professor,
Um dos convidados, estávamos vendo um mapa do Ele Brasil. É professor de quê? Ele é professor de português na Galiza, não? É professor... Creio que era assim que era professor de português. Português, ou não, okay. Ou de que era, não me acordo já. Bueno, é igual. O caso... como estaba comentando aquí Diogo no chat, claro, que non hai... Espera, é que comentou moitas cousas, xa me perdín. O facto de dobrar en programas portugueses é unha das razóns pelos quais non há grande contacto. Eso quería dicir eu, que, claro, é como que vos, en Portugal, consumides cultura do Brasil, non? Sí, sí. Tu já me tens falado umas vezes e tal. Nós temos Brasil... cultura do mundo todo, nós não traduzimos de todo nada. Mundo. Pero, nós não traduzimos nada, não dublamos. Nós esperávamos, bueno, eu pensava que, claro, ao ser português, pois que intercambiaríades mais, não, que seria como mais a par, não? Pero claro, é que não se pode comparar com a magnitude de Brasil com a de Portugal, a nível população e tal. Então, claro, eles a nível cultura... Poden importar cousas, pero é que producen unha cantidade de series, películas, de todo, que non teñen un contacto con Portugal. E tem a ver com uma coisa que é, quando vem uma série brasileira para Portugal, nós ouvimos em brasileiro, ouvimos a versão original. Se for uma série portuguesa para o Brasil, regra geral, dublam, ouve-se claro. em brasileiro. O que é estranho, porque basicamente é a mesma língua. E nós, quando o Ouro Verde foi para o Brasil e nos mostraram o Anacos na altura, nós fizemos aquilo em 2017, acho eu, mostraram o Anacos das nossas personagens sim, a falar brasileiro. Sim, sim. Mas os atores brasileiros não eram dobrados. Os atores brasileiros era que estavam a fazer a novela cá, falavam normal. Sim, claro. Mas nós não, assim. Estamos todos a dobrar porque é a mesma língua, claro. Qual é a lógica? Mas não, lá está, porque há muitas zonas do Brasil em que se nós falarmos o português de Portugal, não se entende de facto. Claro, claro. E também está relacionado com outro comentário que nos puxou por aqui, Diogo, que efetivamente disseram os convidados da semana passada que, como todo depende da zona de Portugal, sempre se dice que máis ao norte, pois que falan un pouco máis parecido como falamos nós aquí en Galicia, entón, pois que quizás entenden mellor, dependendo da zona, non? Pois que igual os do norte entendenlles mellor, igual xa da tua zona para baixo xa non entenden nada, bueno, nada, é un decir, sabes? Que hai máis dificultades, por así decirlo, en cuanto ao sotaque e todo iso. Pero, en cualquera caso, non deixou de ser sorprendente esas entrevistas. Moitos brasileiros descenden de norteños. Uau! Non sabía. Tamén non. Non fazia ideia. Pois así foi. A verdade é que a min pareceu-me eso, unhas entrevistas interesantes, porque contaron cousas moi chulas. Que nós, pois, como estamos encantados con que, sobre todo TikTok, que é onde máis... xente temos, pois que nos sigan dentro do Brasil tamén, pois é maravilloso, porque ao final, como que entras nos comentarios e hai comentarios de todo o mundo, entón iso é super bonito, que nos entendan en cualquier sitio, é moi guai. E tem piada isso, que eu a falar português e tu a falar galego, ou seja, que eles os três percebam melhor o galego, vivem aí, estão mais habituados. Claro, ora, mais... já, ora, okay. Defeito, okay. Defeito. Mas que tenhas público que vive no Brasil mesmo e que entende melhor o teu galego do que o meu português, isso é muito curioso. Vamos! Isso é muito curioso. Esther Gana. Esther 1, Rodrigo 0. Não, pero sim, que tudo uma maravilha. É defeito, falando de acentos, de vivir aqui e tal. Flipas porque o que era actor, o convidado que era actor, comezou de actor na TVG. Oh. Está todo, a súa evolución está gravada. Entón, flipas co primeiro ano que estuve aquí, que se notaba pois que era de fora, con como fala agora. A quantos anos é que ele estava cá? Está cá? Muito, como 30 anos, uma coisa assim. Ah, ok, ok. Então, uau! Como adaptou o sotaque? Agora é um galego mais, flipas. Eu não sabia nem que era do Brasil. E imagina, esses três convidados brasileiros falam galego, não falam espanhol.
Ou falam também castelhano? Homens, suponho que castelhano aprenderiam também o tempo que levam aqui. Mas eles são galego-falantes. Ou não? Quero pensar que sim, ou incluso que combinem o português e galego, suponho. Mas quando tu falaste com eles, eles falavam em galego ou falavam em brasileiro? Comigo, ou falavam comigo, falaram em galego menos, menos um. O professor creo que falava português. Estou português segura. Do Brasil. Ok. Não sei, era uma mistura. A mim toca-me ir de Erasmus a Lisboa ano que vem. Entendo melhor a Rodrigo que a minha professora de português. Ah, pois... Um beijinho pois, para a professora. Um beijinho para a professora. Pedi-lhe aí ao Rodrigo que te dê umas classes quando chegues a Lisboa. Olha, eu podia ir à Galiza dar aulas de português. Também. Porque de galego não. Não, de galego não. De galego não, não posso. Ai, pois... Opa. Vou me matricular eu noutra carreira para irme de Erasmus a Lisboa, eu também. Se assim eu gosto para vivir em Portugal com o Rodrigo. Opa. Mas olha, isso é muito giro isso. Não vi, eu não vi o episódio porque estava lá no meio da chuva, claro, e tudo mais. Mas tenho curiosidade de ver. E este fim de semana vou ver. Que eu este fim de semana estive fora, não consegui. Olha, sabe, ontem estive a apresentar. Ontem. Tu não paras. Na segunda-feira estive a apresentar uma gala, porque cá estavas a falar também que estiveste num evento de solidariedade, e estive a apresentar também uma gala cá de solidariedade de Natal. Sim. Apresento já há 7 anos todos os Natais. Eras tu o apresentador? Sim. Pero bueno! Sim, mas já há muito tempo. Eu pensei que só eras apresentador aqui, que tu ali só eras actor. Não. Ah. Era eu e com mais 3 colegas, são mais 3 colegas que apresentamos. Sim. E é uma gala muito gira, que é das aldeias SOS. Não sei se tens aí também. Aldeia SOS. As aldeias que resgatam jovens a famílias que não são bem tratadas, as crianças. E então o Estado resgata essas crianças. E do CAT, do Centro de Acolhimento Temporário Terceira. Portanto, são pessoas que perderam a família ou que foram retiradas. E todos os anos fazemos esta gala em que se juntam empresas do país todo e que doam aquilo que as empresas produzem. E então, para ajudar, quer as associações, quer a tornar o Natal destes jovens mais bonito. E é sempre uma gala muito gira. E foi muito giro, porque quando estava a apresentar, estava a olhar para o público, estava lá a minha irmã, que eu não fazia ideia que ela ia. Sim. Com a empresa dela, também doou, porque ela tem uma carpintaria. Como não te contou? Eu não sabia, não me contou. Foi para me fazer surpresa. E então, eu estava a apresentar e de repente olho assim, olha, está ali a minha irmã. Assim, o que é que está cá a fazer a minha irmã? Opa. E então foi giro. E foi nesta segunda, foi muito engraçado. Sim, senhor. Pois, muito bem, o Rodrigo não para. O Rodrigo... Olha, e como é que é com os momentos mais bonitos deste ano? Que te marcaram mais? Quais foram? No apontamento? Sim. Fazemos unha cousa. Ah. Pensámonos, porque antes temos que saudar a unhas persoas. Ao final do programa, antes de despedirnos, falamos disso e facémonos unha felicitación de Nadal. Que teño aquí moitas cousas de Nadal. Oh, eu non teño nada. O senhor TVG tamén me disse, olha, arranjo un coisa de Pai Natal, mas está tudo no armazém. Non te preocupes, poñemos-te logo nós assim... Em pós-produção. Bueno, enfim, logo felicitamos-nos as festas e tudo. Pero antes disso, imos falar um cachinho do que vai passar no Nadal na conta do Twitch. Porque, claro, nós deixamos o Twitch desatendido e não pode quedar assim. Então, o que é que se vai passar? Pois, que vai passar? Pois que vai haver... un especial de Nadal Felices Festas, no que van participar compañeiros que xa coñecedes da Iquida TVG. Bueno, vai ser un formato moi divertido para entreterse así eses días de Nadal. Para falarnos un pouquiño disto, pois temos hoxe a 2 das persoas que van participar, que son Yaiza e unha nova colaboradora. Hola, Yaiza! Hola! E unha nova colaboradora que é Merce, @totakeki. Hola! Hola! Que
tal? Bueno, ya ides a coñeceres todo o mundo. Tío, xa non somos moi vistas. Eso, eu, sí, nos, en principio nós xa nos coñecemos, pero o mundo tamén te coñece, Jaiza, das redes e demais. Sí, porque Jaiza agora tem um programa que é muito visto no mundo todo, sobre aulas sexuais e sobre curiosidades. Faz imenso sucesso esse novo programa. Efectivamente. Que interessa mais que o galego na TVG? Pois a parte do galego interessa o sexo. Já ninguém quer ver o apontamento lusófono, ninguém quer aprender português, só querem aprender sexo. Eu sempre digo que estou sacando o teórico, como o carnet de conduzir. Sim, ainda vamos para o teórico, ainda não empezamos com o prático. Claro, vamos para o teórico. Primeiro, antes de nada, o teórico. Bueno, pois, a parte do sexo e do rexoubeu todo que nos trae Jaiza todas as semanas, no Nadal, pois, imos pois, falar de Nadal, entreternos un pouquiño aquí na cane de Twitch. E para iso, pois, quero presentar en sociedade aquí nesta nosa comunidade da TVG a Tota Keki, que se chama Merce, sí. E que a coñeceredes seguramente por TikTok, non? Porque creo que é onde máis arrasas. Sí, pues ahora mismo estoy en TikTok, bueno, también estoy en Twitch, porque bueno, también me pasé a Twitch, pero sí, sí, es donde más seguidores tengo, no TikTok, sí. Sí, señor. Merce sí que ha toda una all-star. Efectivamente, de real. Ay, para que no te conozcan no TikTok, en general, para que no esté en este mundo y no le saltara nunca un vídeo o así, ¿qué tipo de contenido haces tú no TikTok? ¿Qué podemos ver no TikTok? Yo ahora mismo estoy haciendo mucho contenido que es mi trabajo como mariscadora, porque es lo que me dedico, aparte de estar en las redes, pues soy mariscadora. ¿Dónde eres tú? Yo soy de Noia, de Rías Baixas. Ah, vale. Entonces, pues, somos mariscadores, pues cogemos marisco, pues ahora dedico el momento que pues enseñar cómo es esta profesión, cómo nos dedicamos, todas estas cosas. Después pues tengo pues vídeos hablando de cultura galleja, de bueno, leyendas, etcétera. Todas estas cosas. Sí. Sí, señor, sí, señor. Entonces, ¿y qué es que van a hacer ahora nestes episodios? Pois mira, basicamente a nós que nos gusta nunhas datas de festa. Armar festa tamén. Ah, vale. Comer tamén. Esther, de verdade, como te gusta, que te encanta. A ti ponen unha comida ao adiante. Ah, eu xa estou pensando na comida. Iba a dicir, Esther xa está pensando no marisco, pero non sinto moito do Takeki, eu non che consumo moito produto. Non pasa nada, non hai problema ningún. Eu sim. Eu com zamburinas é até não haver mais. Zamburinas é marisco. Rodrigo por doble, por dois consumo. Zamburinas faz parte do marisco ou não? Não, nós colhemos berberecho e ameixas. Pero as zamburinhas não são marisco. Sí. As zamburinhas, sí, serán, son marisco. Pero pensei que me preguntaba que se acolléramos nós, non son coñamos. Pois nada, iso, o que estaba comentando é que basicamente vamos a armar a troula toda, porque estas festas son a parte para comer, pois para troulear tamén. Entón, ímonos xuntar, estamos Merce e eu, pero tamén vai haber máis xente, aí o deixamos no aire, para que lle interese que o vexa. Claro, xa temos solo así unha pincelada. Claro, un canapé. E despois xa Merce nos trae o prato principal. E nada, imos estar falando así de cousiñas relativas ás festas. Eu, Merce, estive pensando, non sei que che parece, que unha cousa que podemos tratar é eses temas familiares que a veces pois, son innecesarios de sacar nunha comida familiar. Non? Eses temas que a veces crean aí polémica. Entón, creo que podíamos facer como unha lista, uns tips de temas a non sacar durante a celebración do Nadal. É que facer si saen. Efectivamente, apuntamos. Vamos a ir desa. Sí, señor, sí, señor. Ay, pois eu estarei super atenta a ese programa, porque eu tudo que sea festa, vou vos estar vendo. Tú, Jaiza, estaba pensando, eu, porque teño aquí o mando da tua fantasía de decorado. Podes poñelo en plan lucerío a tope. Navidad. Que prepárate, porque obviamente vamos montar setup navideño. A ver que pensas. Por favor, por favor. Igual prendo as candeas que tiña por detrás apagadas, igual agora as prendemos. Igual lle empezas a dar uso de verdad, ¿no? Efectivamente. Entón,
Bueno, nada, iso. Que tal no Twitch, Merce? Pois pues moi ben, moi ben. Quanto tempo levas? Pouquinho, non? Levo, sí, un mes, casi un mes, algo máis dun mes. Oh. Sí. Como é o cambio para ti de TikTok a Twitch? Porque, claro, para mí moi positivo, moi positivo. Moi positivo, sí, porque en TikTok a xente non che busca, sino que che encontra. O sea, no Twitch, encontrache porque che ten que buscar. No TikTok, encontrache polo sistema que todos sabemos de pasar vídeos para arriba. Entonces, bueno, que sea un sistema onde a xente che encontre, ten as súas partes boas, as súas partes malas. E as partes malas son que che estén preguntando todas as veces de onde son e de onde é o meu asunto. Eu xa me canso, verdad? Ya, tranquila, entendemos-te a todos nos pasos no TikTok. O sea, madre mía. Esas preguntas recurrentes que sempre van estar aí. É máis, Merce e Rodrigo, sabedes que os comentarios de TikTok especial, non do digo xo, especialmente do díxome, que é un pouco a conta que levo eu, está de verdade, que están plagados de soas igual que a do digo xo eu, soas igual que a do digo xo eu, falas igual que a do digo xo eu, soas exactamente igual que a do digo xo eu. Nossa, deixa eu ir mais, na verdade, não é? Olha, tu ir mais. Mira, somos igualitas. Eu son a irmá curly de Esther. Efectivamente. Efectivamente. E máis baixa, e máis baixa. Eu a irmá con o pegado xo seu. Sí, sí. Nah, pero eso é algo que hai que aceptar. Cando faz unha conta en TikTok, tens que aceptar que unha serie de comentarios sempre van ser os mesmos. Sí. Eu creo que copian e pegan. O sea, pero bueno. Efectivamente, señor Cerretubega, precioso, claro que sí, claro que o ten. Nós só teremos colaboradores con galego bonito. Ah, oh, ok, que dixaste? A competencia. Rodrigo, se estás pasando comigo. Un Rodrigo, un regalo de Nadal, xa verás. Rodrigo, temas a non tratar durante o directo. Non aprendes nada. Tem que me mandar unha lista do que eu non posso dizer a Esther. Bueno, ou polo menos así esas cousas que esses temas ariscos, pois já sabes. Não, eu faço isto, que é para ver se é a Vila Esther de vez em quando sai cá para fora, porque nós gostamos todos muito da Esther. A Esther é a pessoa mais amada no universo, mas a Vila Esther é a pessoa mais desejada. Toda a gente quer ver a Vila Esther constantemente e, portanto, eu às vezes mando querem fagulhas. Ver o mundo arder. É para ver se pega fogo. Temos que traer ao Rodrigo para que diga como sair de Sarillos, non cabe duda, eh? Efectivamente. Bueno, si traedes ao Rodrigo o de Nadal, tete cuidado porque ele só vai querer falar de comida, como a min, ou peor. Então, claro, bueno, é un tema que podedes tratar, pero que non só sea a comida, que hai máis cousas no Nadal. Se tiver de resumir o Natal en duas coisas, o Natal é familia e comida, só. Pero aí pero não Rodrigo comer a família. Não, comer com a família. A família não. Isso. Não, tem muitos ossos, pois é chato para comer. Não, comer a família não. É isso, é que ter cuidado. Bueno, pois nada, quedamos uns minutinhos, Rodrigo, para fazer aí uma felicitação de Nadal, para recordar cousiños do apuntamento, así que já isa é tota aquí. Mil grazas por estar hoxe estes minutinhos. Obrigado. Un asco. Pa xente que nos está desvendo, nos volvemos en 2023, pero non vos preocupedes que no Nadal estaredes acompañados por Felices Festas, que é o noso programa. Como se vai chamar, se non Felices Festas? Pues, claro. Sí. Muito original. Solo para ver a Jaiza disfrazada de Papá Noel. bueno, todos en cada ou todos, veña, ala. Así, compromiso com todos. Acho que sim. Também. Ou então um vem de Papá Noel e os outros vêm de Rena, ou Duende. Ou de Reis Magos, porque podemos creo que podemos adiantar que íamos ser 4. Os outros dois, surpresa. Sí, vale. Pero sorpresa. Pode ir un de Papá Noel e o resto de Reis Magos. Okay. Así xa formamos pues sí. O Belén entero.
Exacto. Claro, sí. A reina maga tota que aquí pode traer de agasallo o marisco ese tan rico que maneja. Antes que o ouro, un cienso e a luna. Xa estaría a festa armada. Sí, señor, pois todos a ver estes especiais que nos teñen preparadas aquí estas rapazolas. Felices festas por vos tamén. Igualmente. Boas festas. Estaremos aí atentas ao que nos contedes. Beixiños e grazas moitas por vir hoxe. Vemos na próxima. Tchau. Oh, Rodrigo. Oh, então, a ver, hai que felicitar o Nadal. E hai que pensar... A ver, vou poñendo o gorro. Poña. Un gorro ou un destes? Ti ficam-te melhor os corninhos. Que me queres dizer? Ficas melhor como rena do que como Pai Natal. Vês, estás bonita assim. Eu também meto os meus. Não é boa ideia. Não, vale. Vale. A ver, rapidamente, momentos... temos un minuto para falar dos momentos máis chachis deste 2022 en cuanto ao apuntamento lusófono. Olha, vale. Então eu vou dizer muito rápido. Sim. Posso? Que eu fiz Sim. a lista. Mestre Mateu, a nossa música, Eurovisão, o Miss Baca, aqui Portugal e gostei muito da queimada em Sanxenxo, de beber a queimada. Ah, sim, que chachi. Foram estes. Pois, os teus? Estou de acordo com todos, pero vou destacar o primeiro aqui Portugal, ali no Porto, bueno, em Gaia. A noite, previa a gravar, que me levaste de festa, estávamos ali com uma mini verbena portuguesa, bailando, não? Foi bestial. Foi muito giro. Todas as vezes que vinhaste, os mestres Mateo, bueno, todo genial. Evil Ester, fomentado também. Claro. De verdade, este ano foi muito, Foi muito... Eu há bocado estava a pensar nisso antes de vir aqui para o direto e estava a fazer a lista e estava-me a relembrar de coisas. Parece que foram 4 anos de coisas, porque aconteceu muita coisa. É verdade. Eu só tenho a agradecer. Obrigado, Esther. Obrigado, TVG. Obrigado, senhor TVG. Obrigado, Arrocio, a todos vocês. Tornaram a minha vida mais feliz. Enriqueceram-me muito em termos culturais, em termos de carinho, de amor, e estou-vos muito grato mesmo. Obrigado de coração a toda a equipa do Digo de Choeu. Vocês são fantásticos. Obrigado. O mesmo podemos dizer nós, eres fantástico. A verdade é que estou de acordo com o que diz de que este ano foi muita fruta. Às vezes estou assim pensando na vida e digo, pero... O sea, sigo sin creer do mestre Mateo, sigo sin creer todo o que fixemos con Tanxugueiras, todo o que fixemos nós, estando tú en Portugal, ali abaixo, en Lisboa, non sei aquí, vimos mogollón, gravamos un montón de cousas, fixemos unha canción, bueno, con eu vou chorar, Um dia. Obrigado, foi muito isto, bom. Isto assimilaremos-lo quando passa o tempo, agora é como que non paramos e non... Non nos paramos a pensar, pero é moi forte todo, Enfim, pois nada, pusimos fazer unha felicitación navideña. A ver, Rodrigo, como é que se faz? Como é que se vai? A ver. É o quê? É Feliz Natal? Não sei. Não digas Natal. Dia de Nadal. Jó, podíamos fazer unha coreografia, que quero mover os cornos. Eu estou contigo ou não? É que eu estou espelhada, acho eu. Sim, está bem. Vamos bem? Vale. Okay. Vamos fazer um rap. Ok. No apuro, no sófono, o digo-te, eu quero desejar-te... Um pneu. Um pneu. Não. Não. O apuntamento no sófono. No apuntamento no sófono, Rodrigo e Esther... Querem que passes um bom Nadal. Não, espera. Estavas bem. Até a Esther. No apontamento lusófono, Rodrigo e a Esther desejam-te... não. Que no Nadal comas bem. Comas até mais não querer. Até mais não querer. Rima com Esther. Que no Nadal comas até mais não poder.
Até mais um futebol. Boa. No apuntamento lusófono, Rodrigo e Esther querem que no Nadal... Desejam que no Natal, que no Natal, Natal está mais no poder. Mas tem de ser uma frase, outra, por causa do Vale. Então vá, começa tu. Espera, cuide o ritmo. Vamos mal. Não. Vale. Vamos. 1, 2, 3. No apuntamento lusófono. O Rodrigo e a Esther desejam que no Natal comas até mais não poder. Yo! Feliz Natal! Feliz Natal! Feliz Natal a todos! Vou nadar até me cansar. É Natal. Um beijinho à Esther, um beijinho à Galiza e a Portugal. Boas festas, Rodrigo. Espera que te vou chocar um copo. Dá. Eu dou-te com o meu. Aí. Olha, foi muito giro este ano. Foi um ano incrível. Dá-me muitíssima pena que se acabe já. Pero bueno, tem que ser. Temos que parar com o apuntamento para volver com energias em 2023. Nada, chat, que vos adoramos. G2. Que tamén vos amamos, a YouTube, a toda a xente que nos vedes, de verdade, santa paciencia que tedes connosco sempre. Grazas a vos, fixamos todas as cousas que fixamos este ano, así que non podemos estar máis agradecidos. Boas festas para todos. O Digo Choeu non para, para o apuntamento lusófono, así que vémonos no Digo Choeu. Recordade que mañá, xoves, para quem nos está vendo en directo, para quem nos está vendo na que xa non, xa estará listo, estrease en todas as redes, na canal de YouTube, o videoclip cos King Kids, esa maravillosa canción que xa escuitaste, os que estuastes por aquí, e recordade que durante o Nadal, pois, teredes aquí a compañía de Yaiza e Tota Keki e outros colaboradores que farán especiais de felices festas. Así que, eso, non nos imos aburrir, a que non? Olha, boas festas. Muitas novidades. No Muita fruta. Muita fruta. A estar bem atentos. Boas festas. Bom Natal. A todos. Beijinhos. Tchau. Diocho eu que vou cantar. Diocho eu que vou sonhar. Com a canção no coração eu vou falar. O galego soará. En galego pra escoitar melodías coas palabras. Dicho eu que vou